Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Abertura de Mercado do Investir com Sim, um bom dia a todo mundo, são 901 da manhã, do dia 2 de junho de 2023, e eu começo com um disclaimer, o que eu falo falar aqui nada mais é do que a minha opinião sobre o investimento, a forma como eu invisto, não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, isso dito, fechamento de ontem com um dia bem positivo para o portfólio, o volume ok, nem forte demais, nem muito fraco, dependendo do ativo que a gente olhasse, Tá, e dos ativos do portfólio a gente teve evoluções mais agressivas em Guararapes com subida de 12,69%, NeoGrid 7,28% e MRV com 6,15%. Fora isso, várias subidas ainda acima de 4%, que eu não vou ficar citando uma a uma aqui. Tá? Acontecimentos, tivemos aprovado o aumento de teto de gastos nos Estados Unidos nessa madrugada, tá evitando ali o que seria visto como a destruição do mundo. Que foi comentado na live lá atrás, de que isso daqui não faz sentido é, levar como crível o, o, o Congresso americano levar até o extremo e simplesmente deixar o governo americano defaultar. Eu vou colocar daqui a pouco nos seleções ali, justamente, o vídeo que a gente comenta tempos atrás, de que olha, não, não é nada para se levar em consideração como algo sério apocalíptico. Tá? O PMI da Indústria do Brasil, Purchase Manager Index. É, subindo de 44,3 para 47,1 em maio, tá? de abril para maio, e o PMI da indústria é, euro, no, na zona do euro de 45,8 para 44,8, então uma queda é, de abril para maio. Sobre isso a gente teve um PMI discrepante nos últimos dois dias, certo? Ontem, e anteontem, onde o PMI aparecia anteontem é, caindo na China e subindo no, no dia de ontem, certo? Isso daí porque saíram em duas matérias, eu postei, inclusive, no, no stories do canal, tá? é algo que tem que olhar e tal, não sei o que, tipo assim, é, cuidar para a gente não tomar decisão justamente com base nesse tipo de gatilho, tá? mas de qualquer forma, fui busquei as matérias mostrando justamente que é, isso é dinheiro, apontava para baixo, então não é uma fonte desconhecida nem nada, acontece eventualmente de, de dar um descasamento discrepante, especialmente quando eu falo de informação chinesa, nada para a gente é, sofrer sobre, mas eu gostaria de ter Claro para todo mundo que não, aquilo ele saiu de algum lugar, não foi da cabeça do Cassiano que ele, que ele arrancou aquilo, certo? Só para esclarecer o motivo do ocorrido. Finalizando aqui a redidor: é, adiando a previsão de hospitais previstos é, para abertura em 2023, dando mais espaço entre, os, uh, entre a abertura, o início de operação dos projetos. Tá? Acho que muito numa estratégia de, de reduzir ali os custos iniciais, dado esse momento mais apertado. Ativos que eu estou observando mais de perto: basicamente a é Cruzeiro do Sul Educacional nesse momento. E dúvida? Dúvida eu dou sempre no Instagram, arroba vestido com sim, vai lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vai vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera. Como um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo. E até mais tarde com o Compondo da Tese. Valeu, galera. Beijão.